Fala galera, estamos aqui com mais um vídeo de Blade Ball. E galera, se liga só, falta apenas ali ó 1 minuto e 44 segundinhos pra tá começando aí o novo live event novamente. Quem assistiu o vídeo de ontem viu aí como foi que eu peguei aqui essa foicezona aqui serpente, né, como vocês podem ver aí. E como vocês puderam ver no vídeo de ontem, pra mim pegar essa foice aqui foi na sorte, né, na verdade. Você, no caso, vai pro live event que vai acontecer a cada, não sei se é 4 horas ou é 12 horas. Ele sempre coloca um cronômetro aqui em cima, beleza? Aí você participa desse eventozão aqui e você tem que jogar, galera. Você não pode ficar parado lá. Se você ficar só parado sem fazer nada, você não vai ganhar nada, tá? Então você tem que jogar, tem que fazer algumas kills num jogo, tá? Num live event, pra você tá ganhando alguma coisa. Você pode ganhar várias e várias skins de espada. Se eu não me engano, é 3 skins de espada. Tem essa daqui, tem outra lá que parece que é meio do Egito, né? Bem interessante. Ou seja, aí, você tem que tentar aí jogar e fazer algumas kills pra você tá aí ganhando prêmios aí, itens exclusivos aqui no jogo, nesse live evento. Vocês vão entender, galera. Já já aí, ó, falta apenas um minutinho ali. Terminando essa parte daqui, já vai começar o novo live event. Aí a gente vai tá participando dele e vamos tá tentando ganhar alguma coisa, beleza? Então, vamos que vamos, galera. Vamos que vamos. Deixa eu tentar sobreviver aqui também, né? Ah, galera, tá sem volume, ó. Ó, vem pra mim enquanto coisa ali. Eita, não vai dar tempo, não. Ah, galera, me atrapalhei todo, doido. Mas beleza, ó, já tá prestes a começar o live event. Falta apenas 18 segundinhos. É porque eu queria colocar um volumezinho aqui, galera, ó. Coloquei aqui, ó, pronto, ó. Aí, boa, galera, agora sim, né? Mesmo assim, ainda tá baixo. Ó, não tô escutando o volume de nada. Mas mesmo assim, vamos lá, galera. 6 segundinhos, 5 segundinhos para o live event. Pronto, galera, já iniciou aqui o live event. Agora é só terminar de esperar que aqueles dois maninhos ali, ó. Pronto, já foi. É agora, galera. Se prepara. Lá vem. Olha, galera. Nossa, olha esse rugido. Não sei se deu pra vocês escutar ali, porque eu coloco bem baixinho aqui pra sair a voz na gravação do jogo, do som do jogo. Mas olha pra isso. Topzera demais. Você tá maluco, galera. Olha pra isso. Nu. Eita. Galera do céu, muito top, cara, muito top. Aí falar aqui algumas coisas, pá, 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 aqui, ó. É, decades, então, beleza. Começou, galera. Vamos que vamos, agora tem que concentrar. Você tem que fazer algumas kills aqui, tem que jogar, senão você não ganha nada. Beleza, vamos lá. Eita, e é de time ainda, ó. Começa de time, depois vai pra... É normal, acho, não sei. Mas vamos jogando aqui, ó. Vamos jogando, vamos tentar fazer algumas kills aqui. Só vamos, galera. Olha o maninho ali, já derrotou outro. Só vamos, galera. Tem que participar desse evento aqui. Tem que tentar fazer algumas kills também. Se você ficar só parado e não fazer nada, você não ganha nada, acredito eu. Beleza? Então vamos lá, galera. O que será? Eu consegui essa foice, agora eu quero conseguir a outra, tá? Ó, vou mandar pra aquele maninho ali. Oxi, eu cliquei. Não entendi, eu cliquei e não foi. Oxi, tá funcionando não, minha espada? É? Ah, galera, entendi. A internet aqui tá muito delay. Mas beleza, ó. Vou ter que clicar antes, né? Não tem jeito, ó. Já derrotei o maninho ali. Beleza. Vou ter que clicar antes, galera. Porque é que tá dando um delayzinho. Então vou ter que antecipar, né? Aqui, ó. Ó, vou ter que antecipar, senão vai dar ruim pra mim. Opa, já eliminei dois, hein? Vamos que vamos, galera. Vamos pegar aí itens exclusivos totalmente de graça aqui, galera. Ó, uma foice dessa aqui mesmo ia ser muito Robux se fosse pra mim estar comprando na loja. Mas aí eu consegui de graça só participando desse eventozinho aqui. Muito, muito bom. Opa, vai vir pra mim. Vem. Toma. Ó, tá vendo, galera? Ó, eu tô clicando, mas tá dando um delay e eu tô morrendo. Então eu tenho que clicar muito, muito antes. Nossa, por que que tá assim, cara? Não gostei, não. Não gostei, não. O jogo não tá rodando liso, não, galera, aqui, ó. Mas beleza, vamos lá. Vou ter que clicar bem, bem antes, tá? Ó, ó, já... Pronto, ó. Nossa, que lag, hein, cara. Meus amigos do céu. Mas mesmo assim, pra não perder esse live event, a gente tem que jogar com do jeito que dá, né, cara. Que tem que tentar aproveitar o live event. Agora já sei como é que tá mais ou menos aqui meu jogo. E eu vou ter que clicar antecipado. Então só vamos, galera, só vamos aqui. Deixa eu ver se não vem pra mim. Opa, não veio. Opa, agora veio pra mim. Aí, toma. Só vamos, galera. Essa foicezona aqui é muito, muito linda. Opa, derrotei mais um, galera. Já derrotei 3 maninhos. Acredito eu que eu vou ganhar alguma coisa, galera. Eu vou conseguir aí. Já que, como vocês viram no vídeo de ontem também, é totalmente aleatório, tá? Você... É tipo uma roleta lá. Uma roleta que você tem chance de pegar vários itens exclusivos aqui. Vamos lá, galera. Vamos lá. Eu tô doido pra pegar aí outra skin de espada, né? Vamos ver o que é que vem.
Beleza, vamos que vamos. E como vocês podem ver também, você fica renascendo aqui, né, ó. Você, quando você morre aqui, você fica renascendo, cadê a bola? Tá ali, ó, toma. Bora que bora, vamos pra cima, galera. Vamos tentar ganhar aí essa outra skin de espada. Aí eu vou estar mostrando pra vocês qual é, tá? Mesmo eu pegando ou não ela, eu vou estar mostrando pra vocês aqui, porque eu tenho uma print dela aqui. Beleza, vamos que vamos. Manda pra mim, manda pra mim. Ó, vou mandar aqui. Ah, o maninho tá com escudo. Ah, galera, com esse delay aqui não dá pra me tretar com ninguém, não. Mas vamos, galera, vamos que vamos. Já tô quase renascendo. Vai, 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 renascendo assim. Eu vou desligar esse modo aqui de... Aqui, galera, ó, de... Aqui, ó, vou desligar esse modo aqui. Trava shift, né? Pra ver aí se melhora. Mas vamos que vamos, ó. Beleza. Ok, não veio pra mim. Vamos que vamos, galera. Tem que fazer aqui, eu tenho que fazer aqui, eu pra ver se ganha alguma coisa aí, ó. Vamos pra cima então, hein. Ó, beleza. Manda pra mim, manda pra mim. Ó, outro maninho, ele foi de base. Eita, galera, essa serpente é muito braba, hein. Ok, ó, tem, esse maninho aqui não vai ganhar nada. Tá só parado aqui, ó, como vocês podem ver. Não vai ganhar nada, praticamente, basicamente. Mas beleza, ó. Vem, pra mim, pra mim, pra mim. Pra mim, galera. Ó o delay, galera. Ó, eu clico um segundo ou dois depois que vai ativar aqui, cara. Meu Deus do céu. Beleza. Vamos lá. Ó, toma. Tá vindo pra mim. Ok, vamos que vamos, galera. Ó. Só que como vocês podem ver, tem algumas pessoas que não respawnam, não sei porquê. No caso, não revive, né, ó. Porque tinha bem mais players quando começou aqui a partida. E agora não tem tantos, né. Mas beleza, vamos que vamos, galera, ó. Ok. Ó, vai vir pra aquele maninho, ele vai tentar mandar pra mim, certeza. Não, ou ele vai tentar mandar pra mim. Ele tá na malandragem, aquele maninho ali, ó. Toma. Foi pra lá. Veio pra mim, ó, nossa, galera, como assim, véi? Que delay terrível, cara. Tem que clicar muito, muito antes. Nossa senhora, meus amigos do céu. Comenta aí se seu jogo também tá assim, tá? Porque o meu aqui tá horrível, galera. Mas comenta aí se o jogo aí, se eu tá normal, como é que tá. Isso depende muito da internet e também aí do computador seu. Olha, tá vendo, ó? Ah, galera, tem a quantidade de vezes que você pode morrer na partida. Eu não sabia disso. Porque no meu vídeo de ontem, quando eu joguei, eu fiquei vivo até o final. Foi por isso que eu ganhei, será? Não sei, eu acho que não tem nada a ver. Eu acho que você tem que fazer algumas kills pra tá ganhando, eu acho que é isso. Vamos ver aí o que é que acontece, ó. Foi, galera, ó. Só esses dois maninhos vão ganhar, é isso? Esses dois aqui, ó. Eu acho que é, viu? Só esses dois maninhos, eu acho que vai tá ganhando alguma coisa, tá vendo, ó? Ele falou aqui, ó. É, parece que é isso, galera. Vamos ver aqui. Se eu ganho alguma coisa, né? Ah, isso mesmo, galera, ó. Como vocês podem ver, talvez só os sobreviventes aí que conseguem ganhar alguma coisa. Os últimos que ficam vivos, tá? Isso é bem interessante, só que do jeito que tava aqui minha internet não dava, não. Caso você fique sobreviva até o evento acabar, você consegue aí, no caso, pegar alguns prêmios. Entendeu? Basicamente é isso, você tem que tentar sobreviver até o final. Tentar fazer umas kills também, é sempre bom, né? E é isso, tem que tentar sobreviver aí pra tá coisando esse evento. Agora, galera, ó, eu consegui pegar essa foicezona aqui no evento de ontem, né? E agora falta, daqui a 7 horas, vão tá aí, no caso, fazendo outro live evento, ó. 7 horinhas aí, vai ter outro live event. E eu vou tá mostrando pra vocês aí a outra espada que você pode pegar também aí com esse live event, beleza? Aqui, galera, se liga só, ó. Você também pode pegar num live event. Você pode pegar essa espada única aqui também, ó. Essa Runic Wrecker, né? Você pode estar pegando ela também. Ou aquela foicezona minha aqui. Aqui já são espadas, como vocês podem ver, VIP, né? Aí, que eu acredito que são novas também, ó. Essa daqui, ó, Viticutlas. Também tem essa daqui. E também agora, deixa eu voltar pro jogo pra gente estar utilizando todos os códigos aqui do Bloodbowl, né? A gente ainda não utilizou todos os códigos. Então, vamos que vamos, galera, ó. Já utilize aí, ó, um dos novos códigos que é esse daqui, galera, ó. Então, já utiliza esse código, que é o Serpente Underline Hype, beleza? Já utiliza aí, como eu já utilizei aí, não, no caso não ganhei nada, já tava utilizado. Mas beleza, vamos pro próximo código então. Então vamos pro próximo código, galera, também utilizem esse código aqui, que é Update 250 Coins, tá? Esse código aqui também tá funcionando. E galera, também tem outras espadas fora essa daí que eu acabei de mostrar pra vocês, tá? Também tem essa daqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu acho que tá aqui, ó. Também tem essa daqui, ó, Serpente Chive, tá? Que é outro
tipo de espada, né? Não é uma foice, é outro tipo. Ou seja, três novas skins de espadas. Essas três que eu lhe mostrei pra vocês aí, todas elas dá pra você pegar na serpente, tá? Bem, bem interessante, né, galera? Mas beleza, vamos voltar aqui agora pro jogo que ainda tem mais códigos pra gente tá utilizando, certo? Também tem esse codiguinho aqui, galera, ó, que você vai tá ganhando uma skin de espada. Então, utilize aí, ó, update.die, tá? Day, né, no caso aí. E, galera, aqui, ó, esse código também acredito eu que esteja funcionando, beleza? Então já utiliza aí 1.5B Chunks, tá? Esse código aí. E é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. É nós estamos juntos. Como vocês podem ver, você tem chance de pegar 3 skins de espada. O evento aqui, ó, aparece o cronômetro aqui, né, do próximo evento que vai ter. Então participem aí. Tentem sobreviver até o final pra você tá ganhando aí prêmios no jogo aqui. Então é nóis, valeu, tamo junto. Até a próxima e fui.